Quando você para para pensar uma gaiola, a gaiola ela é um ato de medo. É a pessoa que tem a gaiola, o passarinho na gaiola, ele tem medo de perder aquele passarinho. Ele não é, não é nesse, ele, imediatamente ele não está pensando que ele está privando o bicho da vida livre ou de qualquer coisa. Ele tem medo de perder. E eu acho que a liberdade, ela dialoga diretamente com o medo, sabe? E eu acho que a gente trabalhar os nossos medos, trabalhar as nossas inseguranças, e que são diárias, que se formam, né, com a nossa infância, com como a gente vê os nossos pais, como a gente vê a nossa família, como a gente vê, enfim, os nossos colegas no colégio, como a gente vai se formando e a gente vai se enchendo de medo. E eu acho que o caminho de se pensar uma vida livre é tentar avaliar os nossos medos. Olá, bem-vindo a mais uma edição do Life Hacker Talks, que são conversas inspiradoras com pessoas que vêm se reinventando em busca de mais sentido e liberdade. E o convidado de hoje é o Rochad Seba, um irmão de longa data, e a gente se conhece há quase 30 anos. Ele é o fundador do Instituto Vida Livre, que tem uma causa linda para reabilitação de animais silvestres. E a gente teve um bate-papo muito profundo, mas ao mesmo tempo leve também, sobre liberdade. O que representa uma vida livre de verdade? Será que é algo para a gente se atingir, né? Algo a se conquistar, ou um caminho, né? Uma jornada? Então ele trouxe a sua visão de uma maneira linda, foi uma conversa profunda e, sem dúvida, vai te inspirar a se questionar sobre o papel do trabalho, o papel das regras, o papel do que os outros te dizem que você deve ser ou conquistar, porque acaba que muitas vezes a gente se deixa aprisionar por estereótipos, por fórmulas, e a vida é muito mais livre, é muito mais voltada para as possibilidades do que apenas o caminho único, né? A fórmula certa. Então, sem dúvida, você vai curtir essa conversa como eu curti, você vai aprender bastante. E se você é novo por aqui, não se esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações, seguir o podcast, porque assim você não vai perder nenhuma edição no futuro. Então, sem mais delongas, bora pro talk. Grande Rochad, meu rei, me diga, o que você acredita que é uma vida livre hoje? Cara, eu vou te falar, às vezes aparece quando faço aqueles aplicativos, ou aqueles joguinhos, qual é a palavra que você mais fala? E é livre, liberdade. Livre. E eu acho que eu não saberia me dizer, eu não me acho porta-voz de liberdade, porque eu acho que liberdade e uma vida livre, eu acho que ela é uma busca, é um exercício crônico e constante. Eu acho que até a obsessão de ser livre já é uma prisão. Então, eu acho que, no meu entendimento, a gente tem que buscar todo dia ser livre no sentido dos nossos pensamentos, das nossas formas de nos relacionar. E é um exercício muito difícil, porque a gente é criado com muito medo, é criado com muita posse, é criado com muita insegurança. Quando você para para pensar uma gaiola, a gaiola ela é um ato de medo. A pessoa que tem a gaiola, o passarinho na gaiola, ele tem medo de perder aquele passarinho. Ele imediatamente ele não está pensando que ele está privando o bicho da vida livre ou de qualquer coisa. Ele tem medo de perder. E eu acho que a liberdade, ela dialoga diretamente com o medo, sabe? E eu acho que a gente trabalhar os nossos medos, trabalhar as nossas inseguranças, e que são diárias, que se formam, né, com a nossa infância, com como a gente vê os nossos pais, como a gente vê a nossa família, como a gente vê, enfim, os nossos colegas no colégio, como a gente vai se formando, e a gente vai se enchendo de medo. E eu acho que o caminho de se pensar uma vida livre é tentar avaliar os nossos medos. No trabalho que a gente desenvolve, no trabalho que o Instituto faz, a realização e a elaboração da liberdade é uma coisa mais óbvia, né? Para devolver eles o direito de tocar a própria vida e habilitar esses animais nesse sentido. E quando a gente faz esse trabalho, assim, eu acho que é uma mensagem de que seja livre, é importante ser livre, é importante você valorizar a liberdade do outro pensar, é importante você valorizar a forma como o outro se posiciona. E não é assim, eu te falo isso com toda a humildade do mundo. Para mim é um grande exercício, porque eu não sou uma pessoa imediatamente
Eu tenho um lado meu que é muito livre, mas eu tenho outro lado que é cheio de medos, que é controlador, que é, né, que às vezes se esbarra, mas eu acho que é nesse exercício de tentar literalmente voar para fora dessa caixa. E eu acho que a vida livre é isso, ela é uma estrada que cada dia você tem que estar um quilômetro na frente do que você estava ontem, e aí... E acho que a liberdade é isso, a liberdade é uma estrada, é uma roupa que você veste, ela não é o destino, entendeu? Acho que você não chega na liberdade nunca. A liberdade é um sonho utópico, mas ela é uma forma da gente conduzir. Então, como é que eu quero escolher o meu governante? Eu quero um governante que respeite a minha liberdade, a liberdade do meu vizinho, a liberdade da pessoa que está na rua ao lado, que mora longe, que mora na floresta. Como é que eu quero desenvolver o meu amor? Eu quero alguém que respeite a minha liberdade, que vibre com a minha liberdade, não me queira dentro da gaiola, não me queira na coleira, e que eu também não queira essa pessoa na coleira, na gaiola. Eu sempre falo que amar é libertar. E no meu entendimento é mesmo, porque eu acho que a gente, quando a gente ama uma ave, você preserva a floresta para ela ficar perto de você, e não cria a gaiola. Porque a gaiola é cômodo, né? A gaiola você pega ali, ah, beleza, o passarinho tá comigo, mas não tá, você tem uma fração do que é o passarinho. Porque o passarinho, ele existe no que ele é completo, na floresta, no mundo ao qual ele pertence. Então, isso na minha cabeça vale para tudo, assim. Muito bom. E é um exercício de cada vez mais tentar estar nisso, dessa forma. Isso é uma delícia, que a última vez que a gente conversou, você trouxe esse ponto que eu concordo 100%, que a liberdade... Liberdade não tá careca, por exemplo. Eu poder fazer uma live sem medo de estar careca, isso seria ótimo. Tem coisas que você não pode controlar, então o que você pode fazer é manter a sua testa acima da metade aí, e dessa forma as pessoas não repararão. É. Mas o que você falou uma vez, que conectou muito comigo, que eu acho que é uma sabedoria bem forte, é essa questão da visão da liberdade ser um caminho e não um destino final, né, da questão da utopia. E muita gente acaba buscando e depositando a sua felicidade apenas naquele momento que sentir que conquistou tal coisa, que alcançou tal liberdade, e acaba se frustrando continuamente nessa busca eterna, onde não tem fim, e esquece de aproveitar o caminhar, a jornada, né, e todas as belezas que o caminho, que a busca proporciona também, né? E eu queria saber de você, da busca, né, o que você consegue ver no seu dia a dia? Porque um pouco do tema, linkando com o tema de hoje, exercício diário para tornar a vida livre, né? Como que você vê coisas cotidianas, cara, pequenas coisas que podem ajudar e simplificar esse caminho? Eu vou te falar uma coisa, que é um exercício que eu tenho feito e que não é simples, porque a gente, sobretudo nesse momento que a gente está vivendo, de uma liberdade, de um contingenciamento da própria liberdade, porque nada, né, a gente não vive como a gente vivia antes, então. Mas eu tenho aprendido e pensado muito, até por questões assim, pessoais, de coisas que eu tenho vivido e que aconteceram comigo nos últimos tempos e que tem sido bom para mim pensar. Tem um verso da música brasileira que ele passa um pouco batido, mas que eu acho que ele é muito, muito... Aliás, são dois, que são, para mim, muito fundamentais. Um eu já sempre amei, é quase para mim um grito de força, que é: respeito muito minhas lágrimas, mas ainda mais minhas risadas, né, de Vaca Profana, do Caetano. E a outra, que eu acho que é um exercício profundo de liberdade, é você viver o tempo presente, e o momento presente, o local presente. A gente hoje, com rede social, com celular, com tudo isso, você pega e você olha, você tem uma quinta-feira que é para você celebrar um passado, que você estava viajando com alguém, que, sabe, assim, aí você vai e faz um TBT, que aí é um culto a um passadinho que passou, que já foi. Ou então você fica no seu celular vendo o que vai acontecer, aí fica no seu celular vendo o que as pessoas estão fazendo em outro lugar do planeta. E aí eu acho que uma forma da gente estar livre e tentar se libertar é viver o tempo presente, né? Que os momentos felizes não estão escondidos nem no passado nem no futuro. Porque o passado não existe, o futuro também não. E a gente é muito ansioso e saudoso ao mesmo tempo. Porque a gente tem uma tendência a achar que em algum momento nós fomos mais felizes ou que em algum momento nós seremos mais felizes. E a gente acaba perdendo as felicidades cotidianas, que é nisso, assim, que vai estar na vida de uma pessoa quando tem uma coisa feliz na família, quando tem uma coisa feliz no amor, quando tem um encontro importante, quando tem uma mensagem que faz bem para ela ler, quando consegue uma coisa bacana no trabalho, quando constata que está com saúde, enfim, são várias porções de felicidade, de infelicidade, que a gente tem diariamente. Mas acho que quando a gente se atenta ao presente
E é o presente mesmo, é o presente como presente, como dádiva, que em português é interessante que tem essa ambiguidade, é um pouco disso, assim, porque, de fato, a única coisa que você tem é o tempo presente. Ontem já morreu, ontem não existe mais nada de ontem. Não acabou, cara. A gente vive um bololô do que foi tudo, mas... É, então, eu acho que a gente precisa viver o momento que a gente está vivendo, entender isso. Eu acho que, sobretudo agora, nesse momento de pandemia, que está todo mundo muito ansioso, quando vai ser a vacina, como vai ser o Réveillon, será que vai ser isso, será que vai ser aquilo, e o presidente cai, não cai, quem vem, quem vai. Cara, o futuro se constrói a partir do presente. Então, eu acho que é isso, sabe? É cobrar efetivamente o que a gente acredita que é importante, é cobrar posicionamentos, é lutar pelo que a gente acredita, mas viver o presente com a intensidade do que ele é, porque ele é o que existe mesmo. Então, nesse sentido, eu acho que as liberdades cotidianas vêm de quando a gente se desaprisiona do que não está perto, do que está fora da gente, que é isso. Assim, você está na sua casa e você está vendo, fulano está na academia. Aí você fala, fulano está na praia. Aí você vai e aí você fica matutando, tá fulano. Aí você começa a viver uma vida que não é tua mais, entendeu? Aí você vira um monitor, uma coisa assim, né? Um negocinho do mundo. E eu estou te falando assim, é uma percepção que eu tenho baseado em racionalizar, porque a minha emoção me provoca a matutar o passado, a lembrar, ou então a matutar o que poderia ter sido no futuro, ou então pensar como que vai ser, ou então pensar como que está sendo em outro lugar. Isso não resolve nada, tem que viver agora. Então o que eu estou fazendo agora? Eu estou aqui, são 8h26, estou conversando com meu amigo Biano, uma live aqui no meu celular, meu momento é esse, interagir com as pessoas que estão aqui agora, e aí o que vier depois, vem depois, e é isso, sabe? Eu acho que quando isso gera interesse, isso enraiza a gente no chão de uma forma mais livre. É até um paradoxo, mas enraizar de forma livre. Muito bom, muito bom. Não é à toa que as grandes doenças da humanidade nesse século são justamente relacionadas a essa desconexão com o presente, a ansiedade e a depressão, né? Que a gente está sempre viajando dentro desses momentos ilusórios e a gente acaba entrando em prisões mentais eternas, né? De nunca estar aproveitando o único momento que existe. Tem uma história, eu nunca sei exatamente, porque eu ouvi isso na faculdade, e foi uma das coisas que na faculdade de comunicação eu ouvi, eu nunca me esqueci. E era atribuído isso ao Nietzsche, mas eu nem sei se de fato é, mas era uma passagem em que ele vai perguntar para a ovelha por que ela é feliz. E na hora que ela responde, que ela vai responder, ela não lembra. E é muito mágico isso, porque é exatamente isso, essa nossa noção do tempo, né? Esse nosso diálogo com o tempo, que muitas vezes nos faz tropeçar nos nossos próprios objetivos, nos nossos próprios sonhos, nas nossas relações, né? Aí a gente se prende a orgulhos, ao ego, a dores, aí você remete ao passado, aí você lembra de traumas de relações anteriores, você lembra de traumas das relações da sua família, aí você lembra de uma situação do trabalho, aí você vai vivendo atabalhoadamente quando você vê, passou e você não viu o que aconteceu. Né? Você fica preso nesse sistema eterno, que é um sistema que muita gente acaba terceirizando, que é verdade, tem vários fatores externos que criam esse contexto, essa grande matrix, mas a maior parte das prisões são prisões pessoais, são prisões criadas por nós mesmos, e tem uma história que é engraçada do cara que ele reclamava todo dia do sanduíche dele. Porra, pasta de manteiga com geleia, eu odeio isso de novo. Ele todo dia reclamava, até que um colega do trabalho falou: caralho, brother, por que que tu não pede pra sua mulher fazer outro sanduíche? Você tá reclamando todo dia. Ele: pô, que mulher, eu moro sozinho, sou eu que faço o sanduíche. Então, muitas pessoas estão presas nesse sanduíche de merda que faz todo dia, fica botando a culpa, terceirizando, né, para governo, para família, para Covid, para o que for, esquece que muitas dessas prisões são fruto da própria gaiola, né? E essa gaiola, ela não necessariamente ela precisa ser algo visível, né? Às vezes até é, mas as piores gaiolas da vida são as gaiolas invisíveis, né? E dentro desse contexto, a galera aqui que está dentro dessa imersão Pés Descalços, que vem acompanhando, busca muito sair dessa prisão do trabalho, dessa prisão ensapatada da CLT, dessa prisão de sucessos e padrões estereotipados, né, de você precisa ser isso, ter isso, crescer de tal forma, conquistar tal coisa. E você é uma pessoa que sempre fugiu daquela regrinha, né, principalmente relacionada ao projeto, ao trabalho. Né, porque desde o início você foi ouvindo a sua intuição, foi ouvindo a sua paixão, foi ouvindo elementos que vêm da sua infância. Porque se a gente ia no seu quarto, tinha aquela coleção de animais, tinha... Eu sempre descrevia para as pessoas da seguinte forma.
Cara, eu tenho um amigo que é uma das pessoas mais diferentes e incríveis que eu me orgulho na vida. Ele entende tudo de animais, de flores, de frutas, de Disney. Ele pinta, ele faz teatro e ele não joga nenhum esporte. Ele não faz nenhum esporte. Então, porque assim... ele é bicha, aí você explica. Mas é o seguinte, eu acho assim, eu tenho tudo isso, mas eu acho que são condições que a gente, de certa forma, pode, né? Existem condições de algumas pessoas, existem condições que às vezes nos permitem fazer isso, né? Que é um contexto de privilégio, eu não sei se é o termo correto, mas no contexto que a gente vive, em que as pessoas têm muito pouco, é um privilégio, mas também eu acho que a gente às vezes naturaliza o que é privilégio quanto que deveria ser direito. Acho que deveria ser direito de todas as pessoas terem acesso à educação, terem acesso a conhecer seus prazeres, a conhecerem suas predileções, né, terem tudo isso. E, ao mesmo tempo, o fato de você viver privilégios, de certa forma, também não te isenta de viver dores, de te fazer viver problemas. E tem pessoas que viveram, que foram donas de talentos e de vidas invejadas por todo mundo e não foram felizes, né? Isso, aliás, é muito comum quando a gente vê a história de mulheres e de homens que, né, foram donos do cinema, foram donos da arte. Você vê a história da Carmen Miranda, foi a mulher mais bem paga da época. Ela, pela primeira vez, uma mulher foi a artista mais bem paga de Hollywood, e ela era dona de tudo e viveu um casamento infeliz com um homem que abusava dela emocionalmente, e ela acabou morrendo, enfim, de uma forma precoce por conta de remédios e tudo. E aí você vai vendo que, às vezes, a vida que você identifica como ideal e privilegiada não é suficiente para a gente ser feliz ou alcançar o que a gente quer. Eu acho que a gente precisa buscar as nossas identidades. Aí quando você me fala que eu era essa pessoa, de fato eu era, porque eu não aprendi a gostar de bicho, de planta, de passarinho, de dinossauro, de tudo que eu, de novela, de Disney, de tudo que eu achava legal quando era criança. Mas, ao mesmo tempo, isso também foi uma concessão, porque isso me fazia sofrer bullying na época dos meus amigos, eu não era tão bem aceito. As pessoas, né, quando você tem alguma pessoa que é um pouco mais diferente do contexto, todo mundo tem uma certa... tem rejeições, e eu acho que faz parte também. Eu não tenho nenhum trauma, assim... Talvez tenha, né, em alguns lugares deve ter uns traumas que aparecem. Montinho. O trauminha deve bater toda hora, deve ter um trauminha que bate, mas... Eu acho que o que a gente deve se motivar é entender as nossas identidades e também pensar, cara, é fundamental para mim ter um trabalho que dialogue com a minha vida muito? A pessoa pode falar assim, não, foda-se, não tem nada a ver, eu quero ter minha casa, eu quero poder fazer uma viagem, eu tô nem aí para quem eu vou estar me relacionando no meu trabalho, se eu tô mal, se eu tô feliz, eu tô nem aí, eu quero viajar. Se você é essa pessoa, vai, entendeu? Faz se quiser, eu acho que é isso, assim, eu cago regra, porque eu acho que também num sistema como a gente vive, que é no ambiente coletivo, a gente precisa de todo mundo. E acho que as pessoas são livres até pra, se elas não quiserem ser felizes, entendeu? E é um pouco disso, assim. Mas eu acho que a felicidade e a liberdade são coisas que a gente deve lutar por elas, sabe? Eu tento lutar pela minha, enfim, de várias formas, várias facetas do que é ser feliz, do que é ser livre. Eu tenho... Hoje eu tava pensando assim, falei, caramba, eu tenho muita... A gente, em 5 anos de muito trabalho, que foi uma coisa que começou comigo, né, embrionariamente, depois a Dani, que é fundamental e parte do trabalho do Instituto, entrou como veterinária, e outras pessoas começaram a fazer parte, aí as pessoas começaram a apoiar, e aí isso foi se expandindo, aí outras pessoas abraçaram a causa, como no primeiro momento foi o Ney que fez isso. Então, eu sou muito grato pelas pessoas em que esse trabalho me proporcionou conhecer, que hoje são meus amigos, que hoje estão assim, no hall de meus melhores amigos, são pessoas que eu conheci a partir do trabalho. E eu acho isso muito incrível, sabe, de viver. E eu acho que, é como se eu falasse assim, eu recomendo, mas eu acho que nem todo mundo precisa fazer o que eu faço ou o que você faz. As pessoas podem fazer o que quiser, desde que aquilo ali converse com a alma delas, né? Converse com quem elas são. Fazer o que gosta não é uma receita de felicidade, não tá nem perto de ser uma receita de felicidade, até muitas vezes uma receita de infelicidade, porque você se cobra e aí você fala assim, caraca, eu cheguei no final do túnel, porque eu tô fazendo o que eu gosto e não tá indo pra lugar nenhum. Porque, né, você fica assim, caralho, e agora? E não é simples você fazer o que você gosta. Mas, ao mesmo tempo,
é a coisa mais maravilhosa assim, do mundo, você tentar ampliar, e assim, e particularmente o trabalho que a gente desenvolve, que é o que eu sempre acreditei, é na pluralidade do que é isso, sabe? Eu acho que o trabalho que a gente faz, ele envolve o rigor e o conhecimento técnico do veterinário, do biólogo, tem tudo isso, mas eu acho que também tem uma conversa, né? Tem uma mensagem, tem uma abordagem filosófica, tem arte, tem uma instância de comunicação, de contar histórias. Eu sou um contador, eu acho que quando eu me vejo assim, eu falo, cara, eu conto histórias, né? Porque é isso, assim, não é só soltar um bicho, é contar a história daquele bicho. E esse é um dos motivos pelos quais eu sempre defendi, e fui muito criticado até pelos pares, né, por pessoas que têm o mesmo trabalho que eu, ou um trabalho parecido, porque eu botava nome nos bichos. Mas botava nome assim, o gavião voou. Aí eu falava, voou o Bernardo. Mas assim, o gavião nunca soube que ele era o Bernardo. Eu botava que ele era o Bernardo porque as pessoas deveriam entender que ele era uma identidade própria. Ah. E de fato é, porque aquele gavião tem uma história diferente do outro gavião. Então, eu acho que é muito frívolo e muito vazio pensar que só seria permitido a narrativa aos homens. Eu acho que a narrativa é da natureza, eu acho que tudo é natureza, entendeu? Não existe o homem e a natureza, existe a natureza, ponto, não tem nada assim. É a natureza que é o universo inteiro, nada do que o iPhone é natureza, o fio é natureza, seus pensamentos estão no mundo da natureza, tudo é natureza. Então, não, assim, não existe jogar fora, né? Não tem fora. Ah? Não existe jogar fora, né? Tá tudo dentro, tudo é uma coisa só. Mas isso até numa conversa mais ecológica, né? De que você não existe um sistema, o sistema é fechado, não é aberto. Mas assim, no contexto, porque a gente tem muito uma ansiedade de falar o homem e o mundo natural, o homem e a natureza. Deus fez a natureza para o homem. Não, cara, a natureza fez o homem, um dia vai consumir o homem, e é isso. Beijo, aceita, é assim. E a gente tem que cuidar do que tem, e cuidar do que é, e cuidar do que se é, e viver isso, sabe? Okay. É o que eu penso e busco exercitar e viver assim. Muito e bom. Sobre essa história, aí voltando pro negócio dos bichos, eu nunca abri mão de botar nome, porque eu acho que é muito... Eu acho pobre ser gavião AB01, gavião AB04. Não, é Bernardo. É Otávio, é Luizinho, é o nome que eu quiser dar, e é isso. Não gostou, pronto, tá aqui. É isso, claro. Voltando, assim, sobre o que eu ia falar, e do que eu acho que esse é um momento também, uma oportunidade interessante, que o nosso trabalho, ele acontece de uma forma colaborativa, né? Não existe uma coisa única, uma entidade única. Eu acho que, e cada vez mais eu quero que seja, que a gente traga mais pessoas para a causa. Hoje a gente está fazendo a nossa sede, que é um momento super importante, e isso aconteceu graças à interação com pessoas. A gente, no início do ano, quando deu esse colapso todo, né, tudo que a gente tem vivido, e a gente perdeu projetos, coisas que iam ser feitas foram penduradas, e aí a gente teve, na época, foi até uma iniciativa da Bárbara, que trabalhava com a gente, na época, e colaborou com o nosso instituto, de pilhar muito para fazer uma campanha de arrecadação coletiva, né, um crowdfunding. E ali, quando eu paro para pensar que quase 200 pessoas colaboraram e ajudaram, sabe? E pensaram numa causa. E aí a gente tem hoje a nossa sede sendo construída e pessoas envolvidas num processo completamente colaborativo e que se tornaram minhas amigas no processo. E eu queria destacar a Bel Lobo, que é a arquiteta responsável pela nossa sede, que hoje é minha amiga querida, que eu sou completamente apaixonado e que a gente estava fazendo junto um projeto, com o projeto da casa e que se desenrola para um projeto de uma produção também audiovisual de um programa e outras coisas, e empresas que nos ajudaram e colaboraram com a gente esse ano e a gente vem trazendo, né, mais pessoas para isso, que eu acho que quando eu penso no que a gente está fazendo é trazer, dar voz a uma causa que é de todo mundo e que é a nossa biodiversidade, que são os nossos animais e a nossa fala de liberdade, sabe, que eu acredito muito nesse processo. A gente tem hoje, né, marcas super interessantes, a Farm, a parceira do Instituto, a The Paradise, a Volvo tem um projeto com a gente, a Rosato, enfim, várias empresas hoje que a gente vem buscando, e a gente precisa de mais, porque é um projeto que, literalmente, ele é livre e está vivo, então ele vai precisar sempre, então a gente precisa trazer mais pessoas. E se eu te falasse assim, cara, você tem algum sonho na vida? Assim, tem muitos sonhos, né? Muitos sonhos, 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 sonhos. Mas eu quero muito que o Instituto viva também
independente de mim, sabe? Que exista e voe quando eu não estiver mais aqui, enfim. É uma coisa que eu queria muito, que esse movimento, que essa energia fosse mantida, porque eu acredito muito nisso. A Ellen está perguntando se a gente aceita voluntários. Ellen, a gente vai começar a trabalhar e trazer e convidar pessoas a participarem como voluntários quando a nossa sede estiver pronta. Hoje é muito complicado coordenar atividade de voluntários quando a gente não tem um ponto fixo acontecendo, mas assim que a gente tiver a nossa sede, a gente quer trazer voluntários, abrir para estagiários, para colaboradores, pessoas que tenham projetos, a gente pensar em mais coisas juntos. E, meu rei, eu estava falando sobre o Ikigai, que é uma sugestão de você desenhar um trabalho, um serviço, com tudo aquilo que eu acredito que é importante você se questionar e perguntar como que você engloba, né? Que é suas paixões, os seus talentos, causas pelas quais você acredita e conecta com o seu coração e forma de você se remunerar com isso para que seja sustentável. Né? E a questão da causa não é algo que muitas pessoas acabam abraçando quando pensam em trabalho, né? Porque se a gente até analisar trabalho, vem da origem da palavra, tripalium, sofrimento, vem, né, de uma carga, principalmente aí da Revolução Industrial, que contaminou muito essa relação prazerosa e essa relação de contribuição do trabalho, né? E eu tenho buscado cada vez mais na minha vivência e da forma como eu me relaciono com o trabalho, transformar o trabalho mais em serviço. E existem serviços que eu serei remunerado por isso e outros não, e eu vou servir cada vez mais. Então, a causa, para mim, se tornou algo muito importante para alimentar os dias, para me alimentar nos dias de dificuldade, de desmotivação, e é algo que é maior do que simplesmente pagar boleto no final do mês, no meu caso. Então eu queria saber de você, como que você vê o papel da causa nesse departamento da vida das pessoas, trabalho, né? Qual a relação que você acha que a causa, né, defender uma causa, ou trabalhar por uma causa, ou ver, né, sentido no que faz ali no trabalho, é de importância para alguém que está buscando aí um novo caminho? Cara, eu acho que eu acho que isso vai toca cada um. Eu acho que tem pessoas que não têm empatia por causa alguma, por nada. Tem pessoas que estão nem aí se elas saem na rua e tem alguém passando fome, se elas estão vendo que o Pantanal está pegando fogo, se tem um amigo que está passando por um momento difícil. Tem pessoas que não têm esse tipo de engajamento e elas não estão nem aí. Elas estão pensando mais nelas, no que elas vão fazer, no que vai ser a próxima viagem, ou qualquer coisa do tipo. Então, acho que não tem que cobrar ou esperar de todo mundo esse tipo de coisa. Eu acho que se você gosta, se você se identifica, ou se uma causa te mobiliza, eu acho que você deve começar a investigar isso e ver como você pode colaborar, mas que também isso não vire um sacrifício, que não vire um martírio para você, porque a gente tem uma tendência meio que é quase assim, uma armadilhazinha, né? É quase irresistível. Você, às vezes, está fazendo uma coisa que você adora, mas você tem que vender um certo cansaço, uma certa tristeza de estar ali fazendo. Cara, você não sabe, hoje eu fiz isso. Mas, porra, não é tudo que você gosta de fazer, né? Talvez você não estudou para isso. Não é o que você queria, você não ficou num concurso para isso, você não ficou no processo seletivo com essa merda. Ah, você tá lá resmungando, choramingando, enchendo o saco, sabe? Assim, e é um pouco, é uma cultura que é meio religiosa, cristã, de hipervalorização do sofrimento, que está em tudo isso quando você para pensar. Né? Quando você vê que é muito mais comum filmes de drama ganharem como melhor filme do que filmes alegres, um ator que fica chorando ser considerado o melhor ator do que um cara que não tá chorando, é um pouco disso, sabe? As pessoas valorizam a tristeza, é importante estar triste, é importante você chegar no final do dia e dizer que você se ferrou muito para fazer uma coisa. E aí eu acho que às vezes quando você se dedica a uma causa, e você, por vontade própria, por predileção, por mobilização, por uma empatia própria, aí você começa também a encher o saco dos outros, como se aquilo dali fosse uma... Sabe, você tem que chorar para todo mundo entender o que está acontecendo, entender a sua dor que é dali. Eu vou te falar assim, eu vivo universos bem doloridos e bem traumáticos todos os dias com as coisas que eu vejo dos contextos do Instituto. Mas eu penso o seguinte, eu falo assim, cara, tem uma coisa, uma tragédia acontecendo, mas eu acredito que eu acredito que esse universo é tão maravilhoso e que eu quero convidar as pessoas a verem que é maravilhoso. Então, assim, raramente eu imputo
no discurso, no que a gente está fazendo, uma vitimização, um discurso de colapso, de catástrofe, porque é só quando eu vejo mesmo a catástrofe na minha cara. Igual eu estava no Pantanal, eu vi a catástrofe na minha cara, mas assim, eu chorei, eu sentei, foi, há muito tempo eu não sentava e chorava, eu sentei e chorei vendo o que eu vi. Mas eu acredito muito no que a gente tem que olhar e viver assim, cara, é o que eu tô fazendo, e eu acho que pode ser realmente incrível, pode ser maravilhoso, e a gente tem que trabalhar para ser bom. E eu acho que é isso. Se você vê uma causa como motivo do seu trabalho, vai para essa causa, mas vai feliz, entendeu? Vai feliz, porque pessoas amuadas reclamando do que não escolheram fazer, já tem. Então, se você escolheu fazer, vai feliz fazer o que você tá fazendo. Muito bom, delícia. Acho que é um pouco isso. Não que seja bom. Simples, porque não é tão fácil, tudo isso. Mas, sei lá, sabe, acho que é... Tem, a gente precisa fazer exercícios de encontro com o que a gente quer, com o que a gente acredita. Sem dúvida. Meu rei, hoje, como que as pessoas podem se envolver, colaborar, ajudar no Instituto? Fala um pouquinho aí como que a galera pode acompanhar mais de perto o trabalho. As pessoas podem propor projetos, propor trabalhos, propor ideias, propor serviços. A gente é super aberto a isso. Eu adoro quando as pessoas trazem ideias, porque eu acho que é incrível que o assunto e a pauta dos animais silvestres brasileiros, que a nossa biodiversidade esteja sendo conversada em vários universos, em vários campos de saber. Então, assim, tragam ideias. Eu sou muito feliz quando as pessoas propõem ideias e projetos, propõem novas parcerias. Eu sou muito aberto a parcerias, a projetos, a ações, enfim. As pessoas podem doar também, podem colaborar. A gente está montando agora uma estrutura de associação para as pessoas serem membros do Instituto, doando quanto puder por mês, com uma certa frequência. A gente vai fazer uma lojinha também virtual, porque tem muita gente que pede a camisa, pede coisas do Instituto. São essas coisas, indicar para projetos, divulgar, repostar, divulgar, encontrar canais de comunicação, identificar projetos e linhas de fomento, coisas que possam fazer. E quando a gente estiver aberto com a nossa sede também, colaborar, enfim, a gente quer que mais pessoas estejam envolvidas. Eu acho que é isso, assim, eu gosto de... Adoro pessoas, eu não admito quando as pessoas falam que o ser humano acabou, o ser humano é um lixo. Isso é muito comum, inclusive, em proteção animal. Eu acho isso uma burrice, quer dizer, eu acho isso algo bem refletido, porque o ser humano é cheio de confusões mesmo, né? Mas é um bicho também incrível. Para e pensa, qual é que outro bicho está pensando também o que a gente está pensando, está preocupado com o que a gente está preocupado, está querendo tirar lixo do mar, está querendo salvar uma espécie. Então, eu acho que a gente tem que dar crédito e valor ao ser humano, né? No que a gente se identifica com a espécie. Voltando, mais coisas de ajudar o Instituto. É nisso, divulgando, indicando para projetos, para serviços, propondo ideias, doando como puder doar. A gente tem uma conta aberta. Quem quiser participar e puder, para a gente é super importante, porque o Instituto ainda não tem um patrocínio fixo. Mas é isso, sim. É um caminho de várias mãos, de vários pés, de várias asas, raízes, é o que eu acredito. Muito bom. Meu rei, obrigado por compartilhar novamente. Sempre quando você aparece aqui, quando a gente se fala, eu admiro ainda mais o trabalho que você está construindo. Obrigado. Todo esse espaço, o ser humano que você está se tornando a cada dia. Então, parabéns aí por tudo. Galera, se vocês ainda não conheciam... Quem quiser me ajudar, pode me dar cabelo, pode me propor tratamento. Isso, também rola, implantes. Eu tenho ficado bem irritado com um pouco cabelo. Mas é isso, meu rei. Obrigado aí. Siga o Instituto Vida Livre, galera. É um projeto maravilhoso, siga o Rached. E quem puder sentir o chamado para contribuir, siga aí nessa jornada. Valeu, meu rei. Obrigado, hein? Beijo, gente. Quem quiser falar, pode escrever lá no direct. Tem muita mensagem que às vezes não dá conta de responder, mas... E aí atrasa, mas eu sempre tento responder todo mundo, tá bom? Valeu. Até beijo, a próxima. Beijo, obrigado. Beijo. E aí, curtiu esse bate-papo com o Rached? Bom demais, né? Cara, ele é uma pessoa linda, uma das pessoas mais talentosas e apaixonadas pelo que eu faço, que eu conheço. Espero que tenha te inspirado aí para se questionar, para buscar caminhos mais conectados com aquilo que importa para você, sem dar muita voz para os padrões de sucesso impostos aí pela prateleira
da sociedade. Então, espero que você tenha curtido. Se você gosta de outras conversas como essa, dá uma olhada aqui no canal, porque tem muitos outros life hackers como o Roched, que vem aqui compartilhar sua história, que vem aqui mostrar de forma bem prática como que vem se reinventando e desenhando uma vida com muito mais sentido, com muito mais liberdade. Se você está nessa busca, conta comigo aí para te ajudar também. Se você precisar de alguém, né, de um mentor, de uma comunidade que possa ser o seu porto seguro nesse momento aí de transição, conta comigo. Dá uma olhada aí na descrição, porque tem vários formatos, desde programas online, de mentorias e muita coisa aí que pode te ajudar a dar os primeiros passos, redesenhando uma vida, redesenhando a sua carreira em busca de mais liberdade pessoal e profissional. Tá bom? Conta comigo e a gente se vê na próxima. Seguimos!